Peregrina, princesa, que gustan de estar con Allende. Suki lindas. Hola amigos, comenzamos aquí más un video, más un capítulo de la novela de la vida real. Ontem fue mucha lluvia, entonces vamos a aprovechar el mayor tiempo de la mañana con este sol lindo para hacer las cosas. Aquí llegando a Cachorrada, hola aquí. O negriño, a princesa, que gustan de estar con Allende, que gustan de estar siempre conozco. Ahora yo subí aquí para ordeñar a vaca, mas a vaca ainda no llegó. Entonces yo voy a comenzar a lavar porque tengo ropa que ontem yo no lavé, antes de ontem yo no lavé. Entonces tengo mucha ropa. Y ahora yo voy a comenzar a lavar en cuanto a vaca sube y de ahí de donde yo lavo las ropas, consigo ver a vaca cuando ella llega. Entonces voy a lavar, esperar en cuanto ella llegue, cuando ella llegar voy a lavar, ordeño, coloco pasto para ellas y volto nuevamente a ordeñar para después ir a hacer almuerzo. También yo voy hoy a limpiar el galineiro, voy, también voy a hacer la embaixo, limpiar un poquito las samambaias. Entonces vamos a ver qué yo consigo hacer hoy. Y ahora yo voy a mostrar para ustedes las macieiras y los tomates que algunos amigos del canal falaron para mostrar bien de perto a planta, todo, cómo van. Entonces vamos lá y voy a mostrar para ustedes. Ya casi va a hacer un año que tenemos aquí el lago. Y olha só, el tiempo pasa muy rápido. Parece que fue ontem que a gente fez ese lago. O sea, el tiempo está pasando muy rápido. Y ya tienen trutas, las trutas están grandes. Olha só, acho que ustedes consiguen ver eso ahí. Ustedes consiguieron ver, es una de las trutas más grandes que tenemos aquí en el lago. Olha só, lá tem otra. Olha só, ahí están las dos. Nossa, están muy grandes y tienen muchas pequeñas, muchas trutas pequeñas. Entonces, olha só, cuando nos comenzamos el canal, no tínamos lago. Olha só as trutas aí. Olha só que lindas. Parece que elas estão aqui para que eu filme elas e mostre para vocês. Nossa, que linda. Estão muito grandes. E as outras, mais pequenas, também estão crescendo bem. Então faz quase um ano que a gente fez esse lago. Quando começamos o canal não tínhamos esse lago. Com a renda do canal e a renda do trabalho do Ale, conseguimos pagar as pessoas para fazer este lago. Foi um avanço, temos aqui um lago lindo. E assim, por isso que vocês, eu pido um favor para vocês assistir a publicidade, que é muito importante, para poder fazer as coisas aqui. Para poder ir arrumando aqui o nosso sítio, fazendo coisas boas e bonitas. E também para comprar mais coisas para o canal, para comprar um drone, uma câmera GoPro. Então, eu pido para vocês, de favor, que assistam a publicidade, que é muito importante. Então, amigos, eu estou aqui na casa da montanha, olha só. Esa es nuestra casa de montaña. Yo siempre vengo, limpio ella. Ficamos aquí un buen tiempo, en la parte del día. Y
Y los aniversarios, siempre que hacemos un compartir, siempre que compartilhamos aquí con las comunidades, o hacemos aquí en la Casa de la Montaña, que tiene más espacio. Entonces, ella no está abandonada, no siempre estamos aquí, limpamos y todo. Y entonces, ahora voy a comenzar a lavar. Entonces, no esquezan de asistir a publicidad. Olha só, a vaca está lá embaixo. Ela está lá embaixo. Vai tardar um pouco para subir. Vai tardar nisso de meia hora. Ela vai chegar, olha só. Ela está lá embaixo. Aqui está o tourinho, olha só. Aí está o tourinho. E a vaca está lá embaixo. Aí está a vaca. Então ela logo deve subir. Lá está o cavalo serrano, esse aí, serrano. Bom, agora sim eu vou mostrar para vocês as macieiras e os tomates. Mas antes eu vou mostrar aqui a fruta do conde, acho que chama no Brasil. É muito bom. Nós plantamos aqui um galho que o Nieves trouxe para nós. E olha só que ele está crescendo bem. Y lá tem otro galho que nos plantamos también, da mesma. Y olha só como está dando folhas y galhos. Olha só, va a dar cierto, va a crecer, va a demorar, mas está creciendo. Y aquí las macieiras. Están muy lindas. Olha só como está grosso o pie dela. Olha só. Está grosso esse pé. Plantamos uma árvore de gaúcho, mas não nasceu ainda totalmente. Esse gaúcho está seco. Está secando as pontas. Mas já está. Logo aqui, ele vai cair. Essa árvore só não morreu a um, porque come muita comida. Então as macieiras estão crescendo bem, tão lindas. Olha só, está aqui. Só que temos que podar elas, né, Ale? Temos que podar. Podar aqui em cima. Mas vamos esperar porque vamos ver se conseguimos comprar a... podador. Aham. Custa 10 dólares. Eu vi por 10 dólares lá em Timotes. Então vamos ver se compramos um podador. É uma tesoura de podar mesmo, especial. Porque eu quero fazer o seguinte, meu amor. Eu não vou podar só a pontinha. Eu quero podar por aqui, assim. Sabe? Todas da minha altura, mais ou menos. E plantamos esses. E plantar essa como parte já aqui. Fizemos com como outros galhos que... Tá nascendo, tá dando certo. E muitas que a gente fez isso. Olha aqui uma nascendo e outra que nascendo no pé dela aqui. Ó. E essa é outra que nasceu da semente dela. Mas temos que podar para que dê galhos, porque olha só, esta aqui está subindo só hacia arriba, não tem galhos hacia os lados. Então por isso que tem que podar. Vou ver as crianças que eu deixei ali brincando um pouco. Já vem aí. Ok. Diz que em Pinhango chegou luz agora, estava me comunicando. E aqui não chegou ainda, devem passar para cá daqui a pouco, mas Pinhango também passou toda manhã sem luz. Então, amigos, novamente estamos sem energia elétrica, mas se já tem energia elétrica lá no povoado, logo, logo vai ter energia aqui, se Deus quiser. Bueno, amigos, lo primero que yo faço cuando llego aquí a comenzar a lavar
es limpiar aquí el tanque. Estaba para los de acá, pero... Entonces yo doy una limpiada porque cuando es mucha lluvia baja mucho barro y fica sucio. Está bien limpio el primero. ¡Ay, ay, ay! ¿Cómo queda? Sí, es porque mucha lluvia. Entonces baja mucho barro. Sí, y mira cómo ahora queda, mira cómo quedó el jabón. ¡Sucio, verdad! Está pronto aquí, ¿no? Ahora sí. Comienza mejor parte. Después quedó la mejor parte, ¿verdad? Que es la basura. Y oye, tengo mucha ropa. Mamá, te lavó toda esa ropa en un día. Sí. Y si llega la luz, la terminamos en la lavadora. ¿Verdad? Oye, yo tengo mucha ropa porque pasaron 2 días que uno la ve y tal. Sepa mucho montón de ropa. Y pronto aquí. Enquanto amanhã vai acabando, a paisagem que a gente vê começa a fechar a cortina com as nuvens diárias que sobem a montanha. Isso que você está vendo acontece todos os dias. Quando a gente sabe que a paisagem está fechada, que a nuvem tomou conta da paisagem, é para a gente já ir para a Casa Hobbit almoçar e se preparar para a tarde, que pode ser de chuva ou pode dissipar.